companheiros. Vamos serenando os nossos ânimos. Elevando a nossa mente ao plano mais alto. Buscando Deus nosso Pai, buscando Jesus nosso irmão, para que nós pudéssemos cumprimentar essas famílias. Que a sua luz, o seu amor, envolva todos os lares, todas aquelas pessoas que de forma direta e indireta nos auxiliaram. E assim, querido Mestre, nós te pedimos também que envolva todas aquelas pessoas que se encontram fora da casa, à espera da sua família. Que elas sejam envolvidas nessa sua luz, nesse clima de amor, de paz. E nós pedimos também o auxílio desses nossos amigos espirituais que durante todo o ano estiveram conosco, partilharam das nossas alegrias, das nossas derrotas, das nossas tristezas, mas sempre, Senhor, nos dando força e trazendo seus ensinamentos como forma de conduta, como forma de trabalho. Que o seu amor se estenda sobre toda essa casa, sobre toda a diretoria, que permitiram que esse trabalho fosse realizado. E assim, querido Mestre, nós pedimos que toda a sua seara de amor esteja presente nesta casa. Sabemos que já estão desde muito cedo, mas nós, como muitos, como somos pedintes, continuamos a pedir o auxílio e a proteção. E assim, querido Mestre, nós te oferecemos essa tarde de alegria e colocamos aos seus pés essa nossa tarefa de amor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentações, mas trai-nos o mal. Que assim seja, graças a Deus. E assim, com muita alegria, nós começamos e damos por aberto o trabalho da tarde de hoje com a entrega dessa casa. Feliz Natal a todos!